Salve, a partir das cordas. Galera, estou aqui na Aslan, em BH, né? E vou mostrar para vocês algo que eu nem sabia que existia. Dá uma olhada na escala desse instrumento. Sim. Aqui o cliente escolheu essa madeira. Então aqui é uma parte do jacarandá que é a clara, que geralmente a gente não usa. A gente usa só a parte escura. Eu não sabia que existia. É, aí o cliente quis assim, e aí ele escolheu esse braço aqui que tá meio um, sei lá, né, aquele vira-lata lá, caramelo, né? Mas assim, o gosto é um trem assim, muito diferente, né? Tem cara, aqui, mas eu achei sensacional isso, cara. Tem uns... A própria madeira tem essa tem umas escalas lá assim. Essa aqui já é uma pegada mais ré, cliente quis. Então cada um tem uma escolha. Esse cliente aqui também escolheu um negócio assim bem diferente, bem ousado, né? Que legal, cara. É, então assim, olha essa escala também. É, o legal da Aslan é que você vai fazer a sua guitarra, você vai colocar a sua identidade no instrumento. Vai ter um laranja sparkle, assim, né? Ou uma parada mais assim, o cara escolhe. Aí, por exemplo, aquela ideia tá aqui também. Ah, olha aí. Porque geralmente essa parte a gente não usa do jacarandá, mas tem clientes que estão pedindo, né? Aí a gente tá fazendo. Separei alguns para vocês. Olha, não vou nem parar de gravar aqui. Cara, não é normal isso. Que coisa maravilhosa. Lindo, lindo, lindo. Cara, olha como vai ficar essa guitarra. Cara, eu tô impressionado de verdade. Essa de trás aqui, o que que é essa? É jacarandá também. Tudo jacarandá? Tudo jacarandá. Jacarandá caviúva. Cara. Uma espécie só. É. Você vai ver que, por exemplo, esse aqui é o da Bahia. O desenho do Red. É. Olha essa finura, cara. O shape a pessoa escolhe também. Cara, esse braço foi feito pra mim. Eu uso o H2, cara, que o braço é fininho. É fininho, cara. Eu adoro. Essa rara já, da Bahia. Ah, esse é o famoso. Que você falou lá? É. E aqui, ó, ele tem esses veios laranjas, assim. Às vezes tem meio rosado, é muito bonito. Pra mim, é a madeira que eu mais gosto. Pra mim, todas as guitarras que eu for fazer sempre vai ser braço assim, jacarandá. Cara. É. Aqui o pau-ferro, que é bonito também. A Sur tem usado muito. Salva na sua cabeça esse braço, porque a gente ainda vai negociar uma guitarra, cara. Não, combinado. Porque, cara, eu não tô... Exatamente isso. Olha esse desenho, espessura. Tá pronto, salva na mente aí. Combinado. De verdade, cara. Tô apaixonado mesmo. Vamos entrar? Bom... Aqui onde a mágica acontece, aí igual eu te expliquei, o Kelvin que cuida dessa parte aí da usinagem, ele é o Master Build. E aqui é o seguinte, aqui a gente faz as usinagens de braço, então a gente tem a capacidade aqui de usinar 5 braços por máquina, né? Ali a gente usina escudo, mas a gente também pode trabalhar aqui escala ou corpo, as máquinas se adaptam. Ah, tá, que legal. Então a gente fez uma rodada de corpo recentemente, agora a gente já está fazendo os escudos da guitarra. Entendi. A gente não pode copiar os desenhos da Fender. A gente tem um coletor de pó aqui, que encaixa essa peça aqui, encaixa aqui, tudo que usina, esse coletor de pó para a poeira não propagar. Mas dá pra gente fazer aqui sem ela, não vai dar muito. Só pra gente conseguir ver, né? Aí aquela máquina em cima, quando liga ela, quando tá lá fora de boa, quando tá aqui dentro, é 5 cavalos por puxando ali de ar. Ó galera, tô tendo a honra aqui. Vou apertar aqui, ó. Olha isso. Cara, que trabalho delicado, né? Aí ela vai fazer um desenho todo. Aí ela vai abrir uma caixa ali, que aqui, aquela parte de trás da ponte, que é a mola. Aí depois ela vai abrir o bloco aqui. Cara, que legal. Aí essa poeira que tá soltando aí, a máquina... Puxa tudo. Eu tô vendo que por ser uma... A construção do instrumento inteiro, o bagulho é limpo demais, né? Aí o pó vem tudo pra dentro desses tubos aqui? Isso. E aí tira e joga fora manualmente. Eu vou ligar só um pouquinho, só pra você sacar o barulho dela. O negócio até meio NASA assim, né? Então. Aquela linha aqui, ó, que aqui tá fechado, né? Você abre aqui, ó. Pessoal, eu perguntei sobre esses espacinhos aqui, ó, que eles fazem a usinagem do braço, e ele estava explicando algo surreal aqui. Quando você tem um tensor, ó, esse aqui é o tensor que vai dentro da sua guitarra para regular, etc, né? Quando dá um problema no tensor, ó, lembra? Você põe a chavinha aqui e tal. Quando dá um problema no tensor, você tem que descolar a escala que vem por cima, para arrumar. Essa escala pode dar problema, pode danificar traste e tal, e é um serviço que acaba ficando muito caro, né? Então ele tá explicando para mim o seguinte, vou mostrar aí nesse braço mesmo. Que a Aslan, né? Ela fez o seguinte, pensando para sair desse serviço, desse trâmite, a gente lançou um sistema que você consegue remover o tensor sem precisar descolar a escala. Show! Aqui, exemplo, né? O tensor estourou, você tira essa tampinha que vai estar aqui dentro, tirou a tampinha, tira o tensor quebrado, troca pelo tensor novo, coloca aqui de novo, encaixa a tampinha. E aí ali em cima já fica tudo certinho. E ajusta. Cara, isso é sensacional. Que ideia, cara. Que problemão que vocês resolveram. Ó, galera, só pra vocês entenderem então mais ou menos como que vai ficar. Chega aí comigo. Vamos... Só pra eu passar raiva. Pode pôr aqui em cima? Deixa eu liberar. Olha o que o sortudo vai ter na mão dele, cara. Ah, pelo amor. Que cor que vai ser essa guita? Olha, o cliente já falou que você é vermelho Sparkle. Aí agora mudou pra azul Sparkle. Depois ele falou preto com branco. Cara, o azul ia ficar bonito, né? Depois ele voltou pro azul Spark. O azul Spark. O azul vai ficar bonito aqui, cara. É que o azul Spark, acho que o fundo, não sei se é natural. Ah, entendi. O tampo, né? Azul Spark. Eu... Caramba. Galera, bateu aquela pontinha de leve de inveja, sabe? Que lindo, cara. Incrível. Olha. A noite mais, né? Ah, mas aí vocês estão me provocando. Cara, vai ficar incrível esse instrumento. Esse modelo que é um modelo nosso, que a gente tá finalizando. Show. E aí vai 4 ou 5 guitas pra pintura. Só que ainda falta muita coisa que a gente terminar aqui. O que vai ser? O que é essa? Aí aqui é o seguinte, ela tem uma elétrica que é até difícil de explicar. Ela tem 2 captadores, aqui embaixo você seleciona os captadores, cada captador, e tem um buster. Então você consegue dar um som a mais na guita. Isso sem... sem pedal, sem nada. Sem bateria, sem nada, isso sem do nada, próprio sistema. Passivo, aqui volume e tone, jack, normal. Aqui em cima você tem um liga e desliga total. E você tem 2 potenciômetros que controla cada captador para defasar ele. Só que ele por potenciômetro? Você consegue defasar, porque tipo porcentagem, assim? Porcentagem. Uau! Você liga e desliga, né? Você desliga e liga a bobina. Isso aqui você consegue colocar 75, 50. Você vai abaixando o volume da outra bobina. Então, possibilidades infinitas de timbres. A gente tem uma dessa montada, você vai testar. Por favor. Aí aqui, guitarra... Cara, é tudo Tagima? Tagima. Essa parte inteira aqui? E Tagima eu tenho dois setores que é bem legais, que esses aqui, que são as guitarras que são amostras, são aquelas que chega lá pro Zaga testar. Olha, sério, cara? Sério. Que legal. Por exemplo, aquela Estela ali, ó, ela tava lá, aí eles não aprovaram por causa daquela cor ali, não sei o motivo, não quiseram lançar. Qual que você falou? A verde? É. Por que não aprovou? Não sei, eu achei ela bonita pra caramba. Eu achei ela linda, cara. Só nós temos. A J3 do Juninho, tá vendo? Ela também é uma amostra, porque ela tem aquele marrom. Entendi. Mas a que o Juninho usa mesmo, ela é assim, ó. Então essa aqui também é uma amostra. Isso, como se diz, estava tudo lá no porão da Tagima. A gente escolheu tudo a dedo lá. Galera, se liga nessa guitarra aqui, ó. Uma Tagima TW60, né? E tem uma história bem curiosa aqui na loja sobre ela, que o Silas vai contar, que é exatamente esse protótipo que foi feito da Memphis. E dá uma olhada aqui na guitarra. Esse modelo qual que é, Silas? Então, esse aqui foi o primeiro protótipo que a Tagima desenvolveu para fazer a TW60, mas aí acabou que a Tagima resolveu lançar como Tagima e não lançou essa série. Então essa série aqui na verdade não tem. Não tem. Então essa aqui é a Memphis mais exclusiva que você vai conseguir encontrar. Que legal, cara. Então aqui na loja a gente tem muitas amostras. Que legal. São projetos que o Zaga, às vezes, por questão de cor e tal, não aprovou. E a gente tem isso tudo aqui na loja. Tem aqui, que é o caso da verde que eu mostrei lá. Exatamente. Essa guitarra de 2020, cara, ela tava lá. Aí eles lançaram essa guitarra, só que eles não lançaram nessa cor de escudo. Entendi. Ou seja, ficou uma amostra aí. Isso aqui que eu tava conversando com o Zaga sobre uma possível guitarra signature e tudo mais. E esse tom aqui foi o que eu falei pra ele que é uma cor que eu gostaria de ter no instrumento meu, assim. Eles lançaram uma Tagima dessa cor, achei maravilhosa. Lindo, né? Lindo demais. Essa aqui, ó, eu tenho uma suspeita. Ela é de 2018. É uma Memphis. Ela tá bem baratinha, só que um negócio me chamou muita atenção. É a Pro 1. Imagino eu que a guitarra do Edu... Foi feito um teste, vamos dizer assim. E aí acho que ficou a cor da guitarra dele, ficou isso aqui, ó. Isso aqui me chamou muita atenção, pessoal. O que será isso aqui? Então é uma Memphis também que ninguém tem, ó, 2018. Cara, exclusivíssimo. Sim. Caramba, que legal, Cira. Não imaginava que a empresa disponibilizava para... Não, a gente tem uma parceria muito legal com a Tagima. Mas como funciona, Cira? Você compra o instrumento? A gente vai consignar? A gente compra. A gente compra. E a gente vai lá para comprar o que a gente chama de revis, que é o instrumento outlet. Então você compra o instrumento da Tagima com uma pancadinha, detalhe. E na última vez que eu fui, o Leandro me propôs, falou assim, ó, tem uns instrumentos aqui que são protótipos, que a gente quer vender. E aí, você tem interesse? Eu falei, claro. Só que eu cheguei lá, tinha essas pérolas. Eu falei, nossa, essa aqui é uma outlet. O que é? O outlet ele tem algum defeito. Avaria no corpo na junção do braço. Esse é o defeito. Sério? Sério. Aí aqui a gente vende a guitarra nova, nota fiscal, garantia. A gente vende regulada. Só que por causa desse detalhe a gente não vende como uma 0 km. A gente vende como outlet. E aqui? Isso aqui não influencia em nada. Não. É muito pouco. Filma aqui, Lucão. Mostra pra galera. Ó, o instrumento, então, quando tem esse tipo de detalhe, é o instrumento que eles chamam de outlet. Sim. Eu fui na Tagima, e isso aqui é legal porque às vezes o pessoal, Tagima, não sei o que, torce o nariz. E eu não conheço uma empresa que tem um controle de qualidade desse padrão, né? Não, isso aqui ainda tá grande, porque tipo, quando chega o outlet, os filés vão embora primeiro. Então tem coisa assim, que você olha assim e fala, mas essa guitarra, se você vender como nova, passa. Entendi. Então, um controle de qualidade muito grande da Tagima. Por isso que a gente tem essa parede grande aí. A gente acredita muito na marca. Que legal. Ó, pessoal, os modelos outlet vêm com uma etiqueta até escrito qual é o problema. E eu não tô lendo lá para achar o problema. O Silas falou que as guitarras que são com pequeno defeito saem primeiro. Desisto. Você já sabe? Já sei. É esse aqui, ó, na junção aqui, ó. Ah, não. Para, como? É sério. Olha, isso aqui não é defeito. É coisa estética, né? A gente fala defeito, mas assim, é uma falha estética. Mas estético nem é estético. A própria pintura não deixa ver isso. É. Tem um trincadinho aqui mínimo também, ó. Cara, eu não tinha visto. Aí. Agora que você mostrou, eu tô vendo. Não tinha visto. Então, é coisa mínima. E aí, qual que é a vantagem de você comprar um instrumento desse? 20% de desconto em relação se você comprar o mesmo modelo novo. Entendi. Essa porcentagem você repassa para o cliente final. Repassa para o cliente.